Dica rápida para vocês aqui, certo? Sobre lubrificar o motor de qualquer ventilador, tá? A lubrificação correta de qualquer ventilador. Muitas pessoas usam assim, pega uma notulia, qualquer óleo e lubrifica por aqui. Aqui é errado desse tipo, né? Então o que você vai fazer? Abrir o motor, tirar os dois mancais, né? Traseiro e o dianteiro, certo? E fazer a lubrificação por aqui, ó. Nesses furinhos onde tem no lado da bucha, né? Aí você lubrifica ele com óleo 20W50 de motor de carro, tanto o traseiro quanto o dianteiro. Você faz essa lubrificação. Essa é a dica rápida do PV Conserto para todos.